Muito que bem, vocês pediram, então vou explicar qual é a pegadinha desses dois cartões aqui. Para começar, os dois são cartões de contas digitais internacionais e ambos são cartões multimoedas. O que isso significa? Significa que eu posso transferir reais para a conta desses dois cartões e, dentro do aplicativo de cada um deles, fazer a transação de compra. De uma moeda estrangeira. No caso da Nômade, eu faço essa transação de real para dólar, que é a única moeda que ele permite, mas no caso da Wise, é um cartão realmente multimoedas, ele permite essa transação para mais de 50 moedas. E aí a gente inclui as tradicionais aqui, como o próprio dólar, o euro, a libra, mas também tem as menos tradicionais, como, por exemplo, o peso mexicano, o rende africano, enfim, são mais de 50 possibilidades. E por que, que esses cartõezinhos são tão interessantes? Porque, como tudo é realizado dentro do próprio aplicativo do banco, do cartão. É, as taxas para conversão de compra dessas moedas estrangeiras acabam sendo vantajosa. Eu entrei aqui na minha conta da Wise, peguei os 100 reais que eu tenho aqui, por exemplo, e ele vai me dar a opção de fazer uma conversão, que é na verdade a compra de moeda estrangeira, e outras opções dentro do aplicativo. Mas aqui a ideia é falar da compra de moeda, que é justamente esse o intuito de eu ter adquirido esses dois cartões. Então o que eu vou fazer? Eu vou clicar na opção de converter e vou falar quanto que eu quero converter. Como aqui no meu caso eu tenho só 100 reais, eu vou falar que eu quero converter 100 reais. E olha só que interessante, ele já me mostra qual é a tarifa que o aplicativo está cobrando para fazer essa transação, quantos reais de fato ele está considerando para fazer essa transação. E qual que é o meu câmbio para aquele momento? Aqui está como dólar canadense, mas vamos colocar aqui no caso a moeda dólar dos Estados Unidos. E aí você vê aqui embaixo, olha, o um dólar está equivalendo a R$ reais e centavos na cotação de hoje. Então se eu fosse comprar 100 reais em dólar, viraria 18 dólares e 58 centavos. Eu vou fazer a mesma coisa na nômade para vocês verem as diferenças de taxa. Quando a gente entra no Nômade, o procedimento é muito parecido com o Wise, só que aqui ele tem uma regrinha. Ele fala que o valor mínimo para fazer a conversão é 500 reais. Então eu já sei que de largada eu tenho que ter 500 reais aqui dentro do Nômade para poder fazer a compra de moeda estrangeira. Clico nessa primeira opção que é a conversão da sua conta corrente para simular uma conversão em dólar. Aqui ele já aparece o valor travado de 500 reais, porque é a regra, eu preciso ter esse dinheiro para poder fazer a compra. E olha só, ele já me diz aqui embaixo como a única possibilidade da Nomad é converter de real para dólar. Ele já fala que os meus 500 reais aqui equivaleriam a 91 dólares e 99 centos. Olha que interessante aqui embaixo as taxas, está vendo que está um, um pouquinho melhor do que a Wise? No primeiro exemplo que eu mostrei, ó. Então, neste caso, valeria a pena estar comprando dinheirinhos aqui, por exemplo, pelo Nômade. E aí, para vocês entenderem a diferença, eu entrei aqui no site da TravelEx, que é um site de, é, de casa de câmbio normal que você encontra em qualquer shopping e é muitas vezes facilmente encontrada fora do país também. E seria compra de moeda em espécie mesmo. Então, eu simulei a mesma coisa. Coloquei aqui, ó, os 500 reais. Olha só a diferença. Enquanto a Nômade tava me dando 97 dólares, aqui em moeda e espécie eu teria para comprar essas, esses mesmos 500 reais em dólares, eu teria 89 dólares. E aqui embaixo você vê as mesmas taxas como você vê lá no, no app da Nômade. Olha aqui, ó. Tá vendo como é mais alto? Olha só como o câmbio tá mais alto. As taxas estão mais altas, a taxa administrativa é mais alta. Então por isso que esses cartões de compra de moeda múltipla é, podem ser muito atrativos para a viagem internacional. Por que, que esses cartões são interessantes no, no final das contas? Porque como vocês viram as taxas elas são menores na hora de você comprar dentro do APP a moeda que você deseja para sua viagem. E também acaba sendo uma forma mais segura, porque ao invés de você levar uma grande quantidade, um grande volume de moeda em espécie para uma viagem internacional, você pode colocar uma parte do seu dinheiro nesses cartões. Fazer toda a compra que você precisar fora do país, incluindo passeios, compras para souvenirs, essas coisas, usando a função débito do cartão, os dois tem, é protegido por senha, então você usaria normalmente em máquinas fora do país. E ambos permitem o saque também de moeda no país. A questão do saque é, vai uma. Uma, um asterisco aí na explicação, porque o um NOMAD, como ele só aceita em dólar, se você está nos Estados Unidos, você não vai pagar a taxa de saque de moeda, porque você vai sacar de dólar para dólar. Mas o WISE, como é múltiplas moedas, dependendo do país que você tá, você paga a taxa e tem limite para saques da moeda estrangeira. Mas enfim, os dois cartões eu ainda não usei, como eu falei, eu adquiri os dois porque eu tenho uma viagem em setembro e que eu vou precisar desses cartões e aí eu vou fazer todos os testes e depois eu volto aqui para falar como foi a funcionalidade deles fora do país. Mas por hora, eu estou muito satisfeita com a minha aquisição, porque realmente as taxas compensam muito na hora de fazer a compra de moeda estrangeira. Gostaram? É isso aí, gente.